Vinde, ó Deus, em meu auxílio, socorrei-me sem demora. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Aleluia. Vós que sois o imutável, Deus fiel, Senhor da história, nasce e morre a luz do dia, revelando a vossa glória. Seja tarde luminosa, numa vida permanente e da santa morte o prêmio, nos dê glória eternamente. Escutai-nos, ó Pai Santo, pelo Cristo nosso irmão, que convosco e o Espírito vive em plena clamo de todo o coração, Senhor, ouvi-me, pois espero, confiante em vossa lei. Clamo de todo o coração, Senhor, ouvi-me. Quero cumprir vossa vontade fielmente. Clamo a vós, Senhor, salvai-me, eu vos suplico. E então eu guardarei vossa aliança. Chego antes que a aurora e vos imploro. E espero confiante em vossa lei. Os meus olhos antecipam as vigílias, para de noite meditar vossa palavra. Por vosso amor ouvi atento a minha voz, e dai minha vida como é vossa decisão. Meus opressores se aproximam com maldade, como estão longe, ó Senhor, de vossa lei. Vós estáis perto, ó Senhor, perto de mim. Todos os vossos mandamentos são verdade. Desde criança aprendi vossa aliança, que firmastes para sempre e eternamente. Demos glória a Deus Pai Onipotente e a seu Filho Jesus Cristo, Senhor nosso, e ao Espírito que habita em nosso peito, pelos séculos dos séculos. Amém. Clamo de todo o coração, Senhor, ouvi-me, pois espero, confiante em vossa lei. Música.
Deus sabe o que pensam os homens, pois um nada é o seu pensamento. Deus justiceiro, brilhai, revelai-vos, ó Deus vingador, levantai-vos, juiz das nações, e pagai seu salário aos soberbos. Até quando os injustos, Senhor? Até quando haverão de vencer? Arrogantes derramam insultos e se gabam do mal que fizeram. Eis que oprimem, Senhor, vosso povo e humilham a vossa herança. Estrangeiro e viúva trucidam e assassina o pobre e o órfão. Eles dizem: o Senhor não nos vê, e o Deus de Jacó não percebe. Entendei, ó estudos do povo, insensatos, quando é que vereis? O que fez o ouvido não ouvir? Quem os olhos formou não verá? Quem educa as nações não castiga? Quem os homens ensina não sabe? Ele sabe o que pensam os homens, pois um nada é o seu pensamento. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Deus sabe o que pensam os homens, pois um nada é o seu pensamento. Para mim, o Senhor, com certeza, é refúgio, é abrigo, é rochedo. É feliz, ó Senhor, quem formar educais nos caminhos da lei, para dar-lhe um alívio na angústia, quando ao ímpio se abre uma cova. O Senhor não rejeita o seu povo e não pode esquecer sua herança. Voltarão a juízo as sentenças, quem é reto andará na justiça. Quem por mim contra os maus se levanta e a
a meu lado estará contra eles. Se o Senhor não me desse uma ajuda, no silêncio da morte estaria. Quando eu penso, estou quase caindo. Vosso amor me sustenta, Senhor. Quando meu coração se angustia, consolais e alegrais minha alma. Pode acaso juntar-se convosco o impostor tribunal da injustiça, que age mal tendo a lei por pretexto? Eles podem agir contra o justo, condenando o inocente a morrer. Para mim, o Senhor, com certeza, é refúgio, é abrigo, é rochedo. O Senhor nosso Deus os arrasa, faz voltar contra eles o mal. Sua própria maldade os condena. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Para mim, o Senhor, com certeza, é refúgio, é abrigo, é rochedo. Tudo o que fizerdes, fazei-o de coração como para o Senhor e não para os homens, pois vós bem sabeis que recebereis do Senhor a herança como recompensa. Servi a Cristo, o Senhor. Ó Senhor, sois minha herança e minha taça. Meu destino está seguro em vossas mãos. Senhor Jesus Cristo, que para salvar o gênero humano estendestes vossos braços na cruz, concedei que nossas ações vos agradem e manifestem ao mundo vossa obra redentora. Vós que viveis e reinais para sempre. Amém. Bendigamos ao Senhor, graças a Deus.